E foi assim que tudo começou. Nelsinho Rodrigues era cover dos Menudos em Belém na década de 80. Em 1998, veio o primeiro grande sucesso que estourou nas rádios. Para o Jiri, com você, não precisa convidar. Vamos dançar Jiri, quem não sabe vai aprender o que eu vou ensinar. Eu tinha meus dois filhos com os filhos do Tony Brasil, brincando aquela brincadeira de ciranda, de roda, e nasceu o Gererê dali, né? Digo, olha essa música, bora fazer o Gererê, vamos embora fazer. E foi a música que aconteceu, foi o Gererê. E ficou nos hits da parada de sucesso aí, mais aproximadamente 2 anos, de 99 até 2000. São canções que falam de amor, saudades, casamentos, brigas de casais. Poesias que traduzem uma das maiores expressões do brega amazônico. Eu parei de beber pra ficar com você, pra ficar com você, pra ficar com você. Baladeira, briga de amor, me libera. Músicas que conquistaram o Pará inteiro. São mais de 10 CDs e 4 DVDs. Difícil ficar parado. O jornalismo do SBT Pará acompanhou de perto a rotina de Nelsinho Rodrigues. Tentamos desvendar os segredos dos passos do famoso Gererê. Quem não sabe vai aprender o que eu vou ensinar girando. Gererê, a gente dança assim e você fica coladinha em mim. E o passinho? É um passinho pra lá, são dois passinhos pra cá. E vai descendo, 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 vai. E vai subindo, e vai subindo, vai. É o passo do Gererê do Nelsinho. Opa! No ritmo do Gererê, saímos às ruas de Belém. É fácil de aprender, sei que você vai gostar. Logo, Ezequiel é contagiado pela irreverência e pelo carisma do músico. Com você, não precisa convidar, vamos dançar Gererê, quem não sabe vai aprender. Nossa, mulher é maravilhosa, tem tudo a ver com Belém, com Pará, né? Que é uma coisa muito linda, né? Então bora ver se você aprendeu o Gererê aí. É passo do Gererê, é passo de aprender, sei que você vai gostar. Pela primeira vez, a dona Lucélia teve a oportunidade de ficar assim, frente a frente com o ídolo. Agora tudo que eu quero é dar minha baladeira por aí. Vou mais livrela qualquer, dançar esse brega com uma morena, pai d'água, uma lourinha, só pega. Não quero nem saber de você. Qual é a emoção de estar aqui do lado do Nelsinho Rodrigues? Uma emoção, emoção muito boa, bonita. Prazer, um grande abraço. Esse é o nosso público, o verdadeiro público de Belém do Pará, do estado do Pará, do nosso brega. São eles que compram o nosso CD. A noite vem caindo, vi o teu rosto tão bonito. E por falar em fã, olha só como a Carla sabe todas as letras na ponta da língua. Eu não vou ficar sozinha, eu não quero mais sofrer. Por isso não me deixe, eu preciso de você. Vamos lá. A Alice, que está prestes a nascer, já sentiu o balanço do brega na barriga da mãe. É muito cedo pra você me deixar, procure lá me entender, e o nosso amor não morreu. Obrigada, gente. Eu vou ter amanhã. Olha, vai ter o bebê. Amanhã, se vou 5 horas da manhã pro hospital. E antes de ter o bebê, ouviu... Gente, foi coisa de Deus, meu. Eu sou muito fã, amo as músicas dele. Para comemorar 50 anos de idade e 30 anos de carreira, um dos maiores nomes do brega paraense já organiza uma turnê que vai percorrer o norte e nordeste do país, com clássicos que ficaram eternizados na música paraense. Eu comecei em 97, para 2017, está vindo gerações aí escutando e dançando. Nelsinho é considerado uma importante referência para novas gerações de músicos. Não ligue, meu bem, para o que essa gente diz. A gente vive tão feliz. Eu amo você. Maravilhoso ter esses mestres, essas grandes referências, né, Nelsinho, nosso Gererê aqui. Eu moro no Rio há algum tempo e carrego essa turma na bagagem. É muito bem aceito, graças a Deus, porque a nossa música é muito envolvente. Particularmente, eu toco muito a música do Nelsinho Rodrigues.
toda festa tem que rolar a música dele, é selado mesmo. Todo mundo pede. Todo mundo pede e é a hora que o salão bomba, né, mano? Nelsinho Rodrigues já fez shows na Guiana Francesa, na Alemanha e em Portugal. Já levou e continua levando a música paraense para os quatro cantos do mundo. Que continue assim por muito tempo. Com Nelsinho Rodrigues é muito bom e o povão vai delirar. Tenho a honra de falar, né, dos nossos cantores, os pioneiros, que é Mauro Cota, Luiz Guilherme, do saudoso Ted Maxi, né, Cícero Rossi. E eu já vim já para a década de 90, né, junto com Roberto Vilar, com Tim Marques, Edilson Moreno. Então é muito legal essa raiz, né? Que é claro que a nossa música é um sucesso que é no mundo inteiro. Para o direito, com você, não precisa convidar, vamos dançar direito.